Bom dia, meus amigos, vamos falar um pouquinho hoje de raga Shavuot. Eu vou pegar um aspecto desse raga que, como todos sabem, é o raga. Não apenas aonde a gente se lembra de Mahamad Har Sinai, da onde os nossos antepassados estiveram no Monte Sinai para receber os dez mandamentos e as duas tábuas, mas na verdade é um raga aonde, de verdade. A gente, todos os anos, recebe a Torá para nós. Vamos falar de um aspecto de Hagia Shavuot, onde a gente vê em vários símbolos daquela ocasião de Matan Torá, algo muito importante para que a gente possa ter sucesso em receber a Torá nesse e nos próximos anos que vão vir. A gente sabe que quando Deus escolheu um monte, ele escolheu não pelo monte mais importante, mas pelo monte mais baixo. Harsinai era, de todos os montes elegíveis, o mais baixo. Um outro aspecto, a Torá fala, nunca teve um homem mais anavo, mais humilde do que Moshe Rabbeinu, através de quem a Torá foi entregue. E finalmente, em vários lugares do Talmud, a torá é comparada à água. Enmaim ela torá, não há água, a não ser a torá. Um aspecto interessante da água é que a água ela corre sempre para os vales mais baixos. Aonde tem dois caminhos, ela sempre vai escolher o caminho mais baixo para chegar sempre no vale mais baixo. Então, a gente tem um monte mais baixo, a gente tem Moshe Rabenu, o mais humilde, que mais se rebaixou dentre todos os seres humanos, e a gente tem a Torá que gosta de lugares mais baixos. Uma pergunta: se fosse só pela humildade, só para mostrar as coisas baixas, que a Torá seja entregue então. Em um vale que desça para receber a torá, por que então num monte? O símbolo do baixo a gente entendeu, mas por que num monte? A resposta é que para adquirir a humildade a gente precisa se esforçar, a gente precisa subir para conseguir descer. A gente precisa, a, a humildade é, é um aspecto que se adquire com esforço e não simplesmente Através da nossa natureza. A nat nossa natureza, o natural de nós é, na verdade, nós tendemos ao contrário. Se não fizermos nada, se não nos esforçarmos, seremos orgulhosos. Agora, uma pergunta: por que para adquirir a Torá a gente precisa dessa qualidade da humildade? A verdade é que a humildade. Ela é a mãe de todos os bons traços de comportamento, de todas as midotes. É muito fácil perceber isso. Por exemplo, por que uma pessoa anda constantemente irritada e nervosa? Porque o nervosismo é resultado da percepção da falta de controle que temos sobre as coisas. A gente manda alguém, um funcionário fazer alguma coisa. O filho, o marido, a esposa, eles não nos obedecem e a gente fica nervoso. A gente conta em chegar no nosso destino em 15 minutos e eis que tem trânsito, que o nosso trajeto demora meia hora e a gente percebe que não tem controle sobre as coisas e a gente fica nervoso. Uma pessoa humilde, ela já sabe de antemão que ela não tem controle sobre nada, então não tem o sentimento de frustração quando ela percebe que não tem o controle. Então a pessoa humilde não fica nervosa. Uma pessoa humilde não fica triste, porque ela sabe que ninguém deve nada para ela e que o contrário, é ela que tem que prestar conta aos outros, aos outros e a Deus. Enquanto que o orgulhoso, ele acha que merece tudo e não deve nada a ninguém. Então quando ele não tem o que achava merecer, ele fica triste, ele fica com uma cara amarrada constantemente, uma uma face séria, como que o mundo está sendo injusto comigo constantemente. Uma pessoa humilde é o contrário. Tudo o que acontece para ela é lucro, porque ela sabe que não merece nada. E quando ela vai dar, ela não, também não acha que está fazendo um grande ato de bondade, que merece algo em troca, porque ela sabe que está nesse mundo para dar e não para receber. Esse é o humilde. E assim vai. Porque uma pessoa é pandura, por causa do orgulho. Porque uma pessoa se isola da comunidade por causa do orgulho. Porque ela acha que os outros são inferiores a ela, que ela não tem que se misturar ao povo. Ela não é incapaz de dançar em casamentos, de se misturar, de rezar junto, de fazer as coisas juntos com o resto da comunidade. Só que a torá foi dada para a comunidade, não foi dada para indivíduos. Pessoal, para receber a torá, a gente precisa de todos esses traços de humildade. Shavuot significa literalmente semanas. Shavuah é uma semana, shavuot são várias semanas. Para chegar a Chavota a gente conta sete semanas, desde o segundo dia de Pesach. Por quê? Porque precisamos contar sete semanas. Se Deus tirou a gente do Egito com um objetivo claro, um objetivo de uma, ter uma liberdade espiritual, não apenas uma liberdade física, que deu aturar logo no dia seguinte? Não. A gente precisa. Contar sete semanas e literalmente contar através de freta Homer, um dia após o outro, e não é uma contagem regressiva, como alguém que está esperando um grande acontecimento e fica contando quantos dias faltam: 49, 48, 47, 46. Não, é uma contagem progressiva: o dia 1, um, depois o dia 2. Depois do dia 3, porque a verdade é que a gente está não apenas esperando receber a Torá um grande presente, mas a gente está se construindo durante essas sete semanas. Primeiro eu sou o nível 1, um, depois o um nível 2 e, um e o que, nível 3. O que a gente tem que se construir? Nos nossos características comportamentais, nas nossas midot. Uma pessoa que não tem midot. Ele pode achar, mas a verdade é que ele nunca vai conseguir receber a Torá. A Torá não vai caber dentro dele. Ele vai estar cheio de orgulho, preenchido pelo seu orgulho. E um copo cheio, quando tentamos colocar um pouquinho mais de água, ela não entra, ela cai diretamente para fora. Humildade. Finalmente, se a gente não tem ela, como é possível aprender alguma coisa nessa vida se a gente acha que já sabe? Se a gente senta em um shiur para ouvir, em vez de tentar aprender, internalizar a mensagem, a gente está julgando se o shiur é bom, se é ruim, se o rabino é bom, se ele é ruim. Então, meus amigos, vamos saber. A gente tem uma chance enorme agora de receber a coisa mais valiosa, não do mundo nem do universo, de tudo, tudo. A Torá foi criada antes da criação do mundo. A gente tem chavó, uma energia enorme para receber, um cli, um utensílio para receber muita, muita brahá, de muita sabedoria, muitas brahot. Mas para isso, a gente precisa dar o espaço. A gente precisa ter o exemplo de Moshe Rabbeinu. a gente precisa se lembrar dos, das dicas do Harsinai e da água. Muito obrigado pela atenção e um Chag